Olá, pessoal! Tia Débora estava com muita saudade de vocês. E para matar essa saudade, eu trouxe uma receita muito divertida. Tu sabe qual é a receita, Pedro? Massinha de modelar caseira. Muito bem. E você pode ler pra gente o que vai nessa massinha? Posso. Vamos lá. 2 xícaras de farinha de trigo. 2 xícaras de farinha de trigo, que eu estou colocando aqui já, que já estava reservado no potinho. Eu já estou colocando aqui. Muito bem. Mais o que, Pedro? Meia xícara de sal. Meia xícara de sal. Vai misturando aqui. Tá faltando mais alguma coisa, Pedro? 1 xícara de água. 1 xícara de água, que eu vou colocando aqui aos poucos, até dar o ponto. Uma colher de óleo. Bom, 1 colher de óleo, só um momentinho que eu vou colocar. Deixa eu misturar mais um pouquinho a água. 1 colher de óleo. Misturando aqui. E a gente mistura. Ai, vai ficar muito divertido, né, Pedro? Sim. Você tá animado? Muito. Ah, também estou muito animada para ver como vai ficar a nossa massinha de modelar. E depois a gente coloca o que, Pedro? Corante e alimentar na cor que você quiser. O corante, a tia Débora não vai colocar agora, sabe por quê? Porque eu vou fazer a base da massinha e depois a gente vai colocar o corante. Hoje eu trouxe aqui o corante verde e eu também trouxe o azul. Então a gente vai ter duas massinhas. Então vamos mexer aqui para fazer a nossa base. Olha como é que ela fica. Se vocês tiverem dificuldade, é só pedir ajuda de um responsável, da mãe ou do coleguinha, tá bom? Olha como que tá ficando legal. Olha como é que tá, Pedro. Uau! Viu? Muito legal, né? Agora eu vou botar a mão só para modelar um pouquinho. E a gente vai fazer a nossa base. Tá ficando muito legal. Olha como que fica a textura da nossa massa, Pedro. Uau! Olha aí, pessoal, como é que fica, ó. Então, a gente vai mexendo até desgrudar da mão. Uma dica, se a massinha estiver grudando muito, é só vocês colocarem mais um pouquinho de farinha, mas aos poucos. E essa receita aqui, ela é muito legal, por quê? Ela usa produtos alimentícios, então se caso a criança colocar na boca, não tem problema nenhum. Não é para comer, mas se botar na boca, não vai fazer mal. Então aqui a gente já está com a nossa base pronta da nossa massinha. Vou mostrar aí para vocês. E agora eu vou colocar o corante. Fazer o seguinte, eu vou reservar logo isso aqui. E vou botar aqui na mesa que a gente vai colocar o corante. Depois que eu vou colocar o corante verde, eu vou fazer a massinha azul. Tá ok? Vamos lá. Olha, pessoal, como que ficou a nossa massinha. Oba! Vou brincar todos os dias! Vai ser muito divertido os nossos dias, né, Pedro? Muito! Essa foi a massinha verde. E essa foi azul. E essa foi a massinha azul. Hoje, essa foi a nossa dica de hoje. A gente vai ter outras novidades, né, Pedro? Sim. Todo dia a tia Débora vai trazer uma novidade para vocês. Por hoje é só. Beijo da tia Débora. E beijo do Pedro. Tchau!